feio. Nossa, ele é deformado. Vem pra cá um pouquinho, filho. Falta isso. Olha! Como é que ele pula? Ele pula. Da cabecinha que eu vi aí. Então uns 200 quilos aqui. É grande, hein? Coluna que a mulher tá conseguindo pôr no lugar, já era. Travou. E agora? Olha o vídeo gravando.